Salve, salve, galera! Meu nome é Marina Shelton, sejam muito bem-vindos ao meu canal Futuro Food. Hoje eu vou compartilhar com vocês uma receitinha deliciosa, uma sobremesa que não leva açúcar, que é do bem e é tão linda, gente, que dá até dó de comer, tá? Vou compartilhar com vocês essa receitinha maravilhosa. Ela é feita com agar-agar, mas eu fiz uma versão com gelatina, só que não deu muito sucesso, né? Mas vou dar as dicas para vocês de como fazer com gelatina e ter o mesmo sucesso que com agar-agar, tá bom? Então, antes de começar, quero pedir, se você tá vendo aqui pela primeira vez, se inscreva no canal, curta, ative o sininho, compartilhe com aquele amigo que gosta, que tá fazendo dieta, que essa receitinha é maravilhosa. Então, vamos lá aprender essa maravilha de linda, gente. Bom, galera, vamos começar. Eu vou fazer duas versões. Eu vou fazer uma com agar-agar. Eu sei que nem todo mundo tem agar-agar, então eu vou fazer uma versão com gelatina, tá? Eu vou começar com agar-agar. Eu vou usar metade do leite. As duas eu vou fazer com leite de coco, tá? Eu vou usar metade porque é o que a minha forminha comporta. Aqui eu tenho 450 gramas, eu vou usar 225. Ai, cadê o número aqui que tá difícil de aparecer desse lado? Aparece mais claro. E eu vou colocar, eu vou usar 10 gramas de agar-agar para. Vou até medir na colher aqui, para quem não tem balança. Consegui. Eu vou usar uma colher de chá para ver quantas gramas que vai dar. Minha balança tá meio zerou. Dois, três. Quatro colheres de chá, certinho dá 10 gramas, tá? Essa medidinha aqui, gente. Passou 3 gramas aqui, eu tenho que tirar. 10 gramas certinho. A medidinha essa aqui, que é 5 ml, que é uma colher de chá. Quatro deu certinho, 10 gramas. Para essa quantidade, até 250 ml de líquido, essa quantidade está perfeita, senão ela fica dura demais, tá? Eu vou colocar aqui na panela o meu leite, porque eu tenho que dissolver ela agora, assim, com fogo. Mas primeiro eu vou dissolver aqui com um pouquinho de leite, porque ela é bem ruinzinha para dissolver o agar-agar. Ele fica muito. O ideal é você dissolver primeiro com um pouquinho de líquido e depois colocar. Que aí com calor ele. Olha, só para poder não ficar os grumos. E agora vai misturar aqui. Com calor ele já vai dissolvendo. Essa gelatina é linda, gente. Maravilhosa. A gelatina não pode ferver. Com agar-agar, na hora que levanta a fervura, a gente pode ainda deixar ferver uns 2 minutinhos com fogo baixo. Mas a gelatina não pode ser levada ao fogo. Você dissolver ela com água quente só. Então, vou fazer as duas versões. Vamos fazer um primeiro para poder não confundir, né? Depois, olha, dissolveu todinho. Tá vendo? E agora eu vou adoçar ela com um pouquinho de mel. Quem é vegano, use agave, só que vai mudar a cor da gelatina, tá? Ela não vai ficar tão branquinha. Eu tô usando esse mel aqui, que ele é um tom
bem clarinho, que é para poder não alterar na cor da nossa gelatina, porque quanto mais branca ela fica, mais bonito fica as frutas dentro. É só para dar um cadinho de doce, né? Porque senão vai ficar totalmente, porque as frutas não vai passar o sabor para a gelatina. As minhas frutas eu vou usar congelada, por isso que eu não mostrei aqui para vocês, porque eu só vou tirar elas do freezer na hora de colocar. Tá bem suave de doce. Essa gelatina é bem fit, tá? É bem pra quem tá de dieta. Tem outra opção também de adoçar, que é com agave. O agave ele não é tão escuro, mas eu não tenho. Eu vou usar essas forminhas aqui, olha. Eu tenho duas iguais, então vou fazer nela. Bom, vou baixar o fogo, porque não precisa. Deixa no médio aqui. Gente, o agar-agar é uma alga maravilhosa, cheia de propriedades para nossa saúde. Então, quem encontrar, eu sei que as meninas do grupo, algumas não encontram. Então, eu vou dar a opção de fazer com a gelatina sem sabor, que aí. Ferveu. É jogo rápido porque a quantidade não é muita, mas se você quiser fazer com mais quantidade de leite, eu vou fazer essa quantidade porque eu quero fazer nas forminhas pequenas. E como eu vou fazer duas, eu não posso fazer muita porque senão a gente come, né? Deixa eu só provar o doce. Bem suave. Mas eu vou colocar um pouquinho mais. Olha a cor. Bom, pessoal, eu esperei só um pouquinho ela dar uma esfriada para poder eu não colocar em cima das frutas porque estão congeladas para não cozinhar. Eu tirei umas pétalazinhas das minhas flores ali, das que eu plantei, que pode comer. Vou colocar. Eu tenho congelado amora, framboesa, morangos, tem uns dois mirtilozinhos só, porque sempre que sobra fruta, eu congelo para poder não perder. Então, vou depositar elas assim no fundinho, colocar nas laterais. Para poder, na hora que ela endurecer, ficar tudo desenhadinho. Gente, ela fica muito linda essa gelatina. Vou colocar um mirtilo. E agora eu vou colocar um pouco. Olha, coloquei assim no fundinho. Agora eu vou colocar um pouco da nossa gelatina. Tá congelada minhas frutas, porque. Geralmente, quando eu compro frutas vermelhas, acaba que sobra e para não estragar, ela já está começando a compactar a gelatina. Mas aí a gente coloca mais um pouco aqui. E vou completar. Esse fica muito grande. Vou colocar aqui, completar. Para ficar tudo coberto.
Ela já está endurecendo. Quando esfria, já endurece a gelatina. Bom, eu ia colocar umas folhinhas na lateral para na hora que desenformar ficar assim. Folhinha de hortelã. Você pode usar a folha que você tiver de assim de coisinhas doces, de coisinhas que dê sabor. Vou colocar umas folhinhas aqui na lateral, empurrar. Na hora que a gente desenformar, pronto. Agora vamos levar para a geladeira para ela. Ela tá um pouquinho morna, mas eu vou levar assim mesmo porque a gelatina já está começando a compactar em alguns lugares. Gente, vamos preparar a próxima. Olha, é só você molhar a folha que você consegue colar ela nas lateraisinha. Esse aqui eu vou colocar um pouco mais de folha de hortelã, para ficar mais bonitinha e mais saborosa. Eu vou pesar a minha gelatina, porque eu não posso usar esse pacotinho todo, porque o pacotinho dá muito líquido, dá muita quantidade. Deixa eu ver quanto que vai dar esse aqui. Ela tem 12 gramas, eu vou colocar 2 colherinhas de chá e meia, para poder ficar metade do pacotinho, que deu 6,80 gramas. Bom, meu leite tá aqui esquentando, que é para mim dissolver ela no leite quente. Leite vegetal a gente sabe que não pode ferver muito, né? Mas como esse é de coco, e agora eu vou dissolver ela com pouco líquido primeiro, para poder não fazer grumos, que assim eu consigo dissolver ela bem. Essa aqui eu não preciso levar ao fogo para ferver. O agar-agar precisa, tá, gente? Porque o agar-agar, ele, para você fazer gelatina, você precisa cozinhar ele. Mas o agar-agar pode ser comido, pode até ter ser tomado cru em vitaminas, tá? Vitaminas não. Eu tomava um suco com batata yacon e agar-agar, que foi uma indicação de um terapeuta japonês muito muito sábio ele. E ele dizia que para cuidar do intestino, a batata yacon com o agar-agar é perfeito. Quase dissolvendo. Se a gente misturar tudo, a gente não consegue dissolver. Tem que dissolver com um pouquinho leite primeiro. Ou com água, para depois. Ah, fiz meleca. Para depois colocar mais. Para não ficar nem um grumozinho, ela fica bem bonitinha, assim, bem lisinha. E aí, vamos ter uma sobremesa linda, fit. Eu já tinha colocado no leite o finalzinho do mel, tá? Mas o mel é opcional. É, eu não coloquei açúcar demerara porque o açúcar demerara ia mudar a cor.
mas de qualquer forma ficou um pouquinho puxado para o amarelo. Pode usar também o açúcar demerara, tá? Aí, como isso aqui é uma sobremesa bem light, é bem suave o açúcar, bem suave mesmo. E agora eu vou colocar nossos morangos aqui, vou colocar framboesa, a fruta é a que você quiser, tá? Você acomoda as frutas para que quando ela endurecer, as frutas fiquem tudo bem bonitinha nos lugares, tá? Esse morango, eu congelei ele com talinho para poder não tirar, porque eles soltam água, né? E aí, se colocar umas folhinhas que elas vão boiar na hora que subir, que colocar o líquido. Você pode colocar até mais fruta. Eu não tô colocando grande quantidade de fruta porque eu quero. Isso deu muito líquido. Porque eles acabam subindo, tá vendo? Vou colocar mais uns pedacinhos de fruta para ficar bem cheio. Porque essa gelatina é diferente. Então, e aí, olha, elas acabaram boiando um pouquinho. Vou colocar mais morango. E pronto, agora eu vou levar para gelar. Gente, já desenformei um. Olha que coisa mais lindinha do mundo. Olha isso, gente. Agora a outra. Esse é o com agar-agar. O agar-agar fica muito fixo. Esse daqui, ela já tá bem solta. Vou tentar, senão. Umas batidinhas em cima. Vou dar uma passadinha no fogo embaixo, só para poder soltar. Você dá, pega a forma assim e só dá uma passadinha mesmo, olha. Ai, o dedo. Só para poder ela soltar. Ela rodou. Você já consegue tirar. Porque ela cria um vácuozinho dentro. E às vezes. Às vezes você precisa. Aí. Dá uma soltadinha na lateral. Ai, que fofinho, gente! Olha, mas eu com agar-agar ficou mais. As frutas subiu, porque quando eu coloquei a gelatina, ela acabou subindo. Então, o legal é encher bem a forma de. Mas olha, gente, eu estou apaixonada! Vou cortar e colocar no pratinho para vocês verem. Gente, uma dica. Com agar-agar, se você colocar uma quantidade menor, você vai ter mais sucesso, porque ela ficou um pouco dura, não gostei muito da textura. E com gelatina, o sabor é 10 vezes melhor, mais gostoso. Então façam com gelatina, só que usando uma quantidade maior, eu vou deixar tudo anotadinho. Use uma quantidade maior, em vez de usar um envelopinho, meio envelopinho como eu usei. Use ele inteiro para a quantidade que eu fiz, porque você vai conseguir que ele fique, porque ela passou o tempo que precisava ficar. O tempo de para endurecer é 1 hora. Eu deixei mais de 1 hora. Então fica a dica: faça o dobro de pó para metade da água que pede na embalagem. Eu sempre fazia assim nas do Brasil e ficava perfeito, tá bom? Fica a dica aí para vocês.
Mas não deixem de fazer porque é simplesmente delicioso. A fruta misturada e o saborzinho do coco na gelatina, gente, manjar dos deuses. Eu fiz com leite de coco, mas dá para fazer com outro leite vegetal também, tá bom? Gente, olha, a experiência com gelatina, eu fiz só para ver se dava certo, tá? Com a agar-agar, olha, ficou perfeita, intacta, já tá algum tempinho fora da geladeira. Olha que coisa linda. Você corta e você realmente tem o resultado. Na verdade, o agar-agar, eu acho que até foi demais. Podia ser bem menos, porque ela ficou bem, bem dura. Deixa eu cortar aqui, porque vamos provar o sabor. Porque eu. Gente, é uma delícia. Mas pode colocar menos agar-agar também, que fica melhor. Eu acabei colocando muito, que eu queria mostrar para vocês em gramas. Mas, olha, é bem suave de doce. Delicioso. Agora eu vou provar um pedacinho com gelatina, que eu acho que a pegada com gelatina é bem mais gostoso, porque a gelatina é mais. O agar-agar ele endurece muito. Olha, com gelatina é manjar dos deuses, gente. E essa frutinha aqui. Muito, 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 muito gostoso. Aconselho, façam, porque é muito gostoso. A quantidade de agar-agar pode ser menos. Eu acho que vai ficar uma pegada bem melhor, porque eu acho que eu coloquei pouco líquido. Como eu fiz só um pouquinho da receita, não fiz ela inteira, ela acabou ficando assim. Mas, gente, olha que coisa linda isso. Olha que maravilha. De encher os olhos, não é? Já pensou você fazer isso aqui para poder receber alguém? Maravilhoso, né? E ainda sem açúcar, maravilhoso. Bom, espero que vocês façam. Bom, vou deixar as quantidades de que eu usei, mas vou deixar a receita no tamanho integral, tá bom? Porque eu fiz só uma parte dela para poder caber nas minhas forminhas, porque eu não queria fazer uma tão grande, porque eu queria fazer uma versão com gelatina, tá bom? Gratidão, galera.